중간에. 네, 잠깐만. 됐어, 됐어. 됐어, 많이 생각해 주세요. Alguém entende alienígena? Só levanta a mão aqui. Ô, que da bem, tu. Sério? Entende. Entendeu o que ele falou? Espera aí, deixa eu tirar. Vai ali com o André ali. Vai ali com o André ali. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. Olha que sorte, vem cá, só da mão. Ô, guardião, vem cá, vem cá, vem cá. O guardião tá vindo aqui. Pede pra alienígena levantar. Só que se eu falar levanta, ele não entende, porque ele não entende português. Fala pra ele. Fala pra ele. Não pode rir. Você não. Isso aqui. Peraí, o que que é? Que perfume seu. Vai lá, Bé. Não pode, não pode rir. Fala pro pessoal pra mim. Não pode rir, gente. É um absurdo, né? Não pode rir. Peraí, só pede pra ele girar pra aqui. Peraí, pede pra ele. Vem aqui perto de ele pra avançar. Sobe aqui. Isso, avança. Ele tá bravo, peraí. Fala pra ele até o Edu. Fala pra ele até o Edu. É, até aqui. Até ali. Não pode rir!
metro à frente. Um metro à frente. Isso. Aí, se eu falar pra ele assim, ó, turma, ele não vai entender. Tem que falar na língua dele. Quando você fala turma em alienígena, ele... Torna, ele tem que nós. Fala. Oi, tu passou de bola! Obrigado. Vai lá. Não pode rir. Isso, já parou já. Obrigado. Já parou. Já parou. Não é ninguém rir, né? É imaginação, tá? É imaginação, né? É. Vai lá. Estatuazinho, cofrezinho. Aqui, né? Só pra gente saber assim. Eles duas. É, dá pra avaliar? Dá, tá, é pra avaliar. É, pra avaliar, é. Ele cantou bem? É pra ser sincero? Sim. Sincero, ó. É, que porcaria de mim. Que porcaria! Gente! Muito ruim? Péssimo! Foi bom? Não, foi a melhor performance que eu já vi na minha vida. Mas é que isso aqui é hipnose, né? É hipnose, né? Não, não é possível. Vai, pode ir lá, cara, eu vou morrer, eu tenho que ficar aqui. Vai lá, vai. Não tinha medo, tá usando o sangue. Isso é o que todos diziam. Com eles, entendeu? Deixou pra trás todo o marasmo da fazenda. Só pra sempre discussão. Igual a que Jesus viveu. Quando criança, só pra falar. Aê! Pessoal, já valeu. Obrigado. Gostou, né? Maravilhoso. Essa foi boa? Essa foi melhor, né? Pior. Pior. Não, foi lindo. Essa música é super difícil de cantar, você não entende porra nenhuma. Ela tá de sacanagem. Vamos ser. A gente já fez esse show aqui nesse teatro.